Ahora podemos ver el por qué no tiene ninguna relación con el pecado la segunda venida de Cristo. Y el por qué toda persona que hiera la roca por segunda vez tendrá por consecuencia el juicio divino sobre sí mismo le será contado como incredulidad a lo que dios prometió y el cumplimiento de lo que dios prometió. por lo tanto, el pecado será sobre la persona. y así como moisés no le fue perdonado y no le fue permitido pasar a la tierra prometida, tampoco le será perdonado a los que se levantarán en contra de la segunda venida de Cristo. Ahora, la segunda venida de Cristo tendrá sus diferentes etapas, de lo cual hablaremos en otra ocasión. Y eso será. En el tiempo final, levantarse en contra de la segunda venida de Cristo y hablar en contra de la segunda venida de Cristo será blasfemia contra el Espíritu Santo. Y eso lo vamos a dejar quietecito ahí. Y en otra ocasión explicaremos desde qué etapa o en qué fase de la segunda venida de Cristo ya eso contará como blasfemia. Contra el Espíritu Santo. Y ahí lo dejaremos quietecito todo eso para que en otra ocasión Dios nos permita comprender ese misterio ahí. Y mientras tanto, seamos cuidadosos porque la roca que es Cristo en su segunda venida nos dará el agua del nuevo cuerpo así como en su primera venida nos ha dado el agua del cuerpo teofánico de la sexta dimensión en su segunda venida nos dará el agua del cuerpo físico eterno, inmortal, incorruptible y glorificado y en la 134, y en la 134 continuamos leyendo allí, continuamos leyendo allí.

E notem vocês, quando este Espírito, temos, este Espírito Santo que temos chega a se encarnar, o que está em nosso meio agora mesmo na forma do Espírito Santo, quando ele chega a ser encarnado na pessoa de Jesus Cristo, é, então nós o coroaremos como Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. E ele ali escreve: na dispensação do Espírito Santo, é igual a dispensação do reino, a dispensação do filho de Deus é igual a dispensação da graça, a dispensação do Pai é igual a dispensação da lei. Vejam como na dispensação da lei está como Pai a graça está como filho, filho de, Deus, filho de Deus, e na dispensação do reino está como Espírito Santo. E ontem estivemos lendo um extrato onde ele nos fala, e eu quero repeti-lo na mensagem, o mistério da segunda vinda de Cristo, pregado em 22 de junho. De 2000 diz: Agora a segunda vinda de Cristo terá suas diferentes etapas, do qual falaremos em outra ocasião. E isso será no tempo final. Se levantar contra a segunda vinda de Cristo e falar contra da segunda vinda de Cristo, vinda de Cristo será. Contra Blasfêmia contra Espírito o Espírito Santo. E isso vamos deixar quietinho aí, em ocasião, e em outra ocasião explicaremos desde que etapa. Desde que etapa, Desde que etapa ou, em que fase, ou em que fase da segunda vinda de Cristo já isso contará, já isso contará como, blasfêmia como blasfêmia contra o Espírito Santo? O Espírito Santo. E, e aí, aí deixaremos, que e deixaremos, que aí deixaremos que quietinho tudo isso para que em outra, outra ocasião Deus nos permita compreender esse mistério aí. Esse mistério aí. E, e em 2017 ele dizia: em breve a porta da dispensação da graça será fechada. Será fechada. Ainda estava como filho de Deus e ao, abrir -se, e ao se abrir a dispensação do reino, do, do reino plenamente é o Espírito Santo seria Deus em Espírito seria Santo, em Espírito Santo, Santo atuando, em atuando nessa dispensação e uma blasfêmia contra a, de Deus, contra a obra de Deus a qual estará fazendo na dispensação do Reino isso é contado diante de Deus como foi contado a Moisés lá, quando feriu a rocha pela segunda vez. Assim que já sabemos, desde quando é contado, isso como blasfêmia. Enquanto ele estava ainda no trono de intercessão, estava como filho de Deus. Uma vez que se, vez que a se fecha a dispensação, graça, a dispensação da graça, já está como, o Espírito como Espírito Santo no meio da sua igreja. Uma blasfêmia, uma blasfêmia contra o Filho do Homem disse: Jesus será perdoado. Mas quando vier o Espírito Santo, isso já é na dispensação do Reino. Para que fique claro desde quando começou. Isso. A ser cumprido. Continua dizendo aqui nosso irmão William nessa mensagem. E quando o povo e a igreja do Senhor estiver vendo isso e compreender o que é o evangelho do reino, que está ligado à restauração do reino de Deus na terra, à restauração de Israel ao reino de Davi, pelo qual tem que ser restaurado o reino de Davi, como está em Ezequiel, capítulo 37, versículo 15 ao 29, e também no capítulo 34, versículo 21 ao 29. Quando Israel também ver um homem pregando o evangelho do reino e que saiba do que está falando, que saiba fazer a diferença do evangelho da graça e o evangelho do reino, e possa mostrar a verdade divina para a restauração do reino de Davi, eles dirão: Este é o Elias que estamos esperando. Assim começará, porque estará anunciando a paz imperecível na forma que tem que vir no reino do Messias, o qual. Ao restaurar o reino de Davi, trará a paz imperecível, porque ele é o príncipe de paz. Vem que há inúmeros detalhes importantes pelos quais será conhecido, reconhecido e recebido pelos judeus, no livro dos selos, na página 12, nos diz: Então, o verdadeiro filho de Davi, o qual veremos com mais detalhes nas mensagens dessa semana, virá ao seu templo. E ele escreve a igreja noiva. E também, igreja, e também escreve sua igreja, o templo de Deus, o tabernáculo verdadeiro, o qual ele, ele foi construir agora. agora, como diz em João capítulo 14: na casa do meu pai, muitas moradas há. E eu irei. O que queria dizer com isso? Que já estava pré-ordenado, e eu irei preparar um lugar para vós. E então voltarei. Para recebê-los a mim mesmo. E desde então, nós sabemos que isso será na grande era que está pela frente. E ele faz uma flecha para a pedra angular e desenha as eras. Então, a verdadeira semente de Davi Jesus Cristo tomará o trono e ali governará sobre a igreja como sua noiva. Na casa com ele e também sobre as doze tribos de Israel por toda a eternidade. Aqui neste livro, que é o outro dos selos, ele escreve o filho de Davi e também escreve a era eterna continua dizendo e isso tem que surgir primeiro onde no meio da igreja do senhor e consequentemente terá que o ministério de elias pela quinta ocasião surgir no meio da igreja no meio do cristianismo e daí é que passará ao povo hebreu e o ministério de Moisés também. Como os judeus, e como os judeus São Paulo e São Pedro trouxeram o evangelho aos gentios, São Pedro na casa de Cornélio e São Paulo na Ásia Menor. Assim os gentios o levaram de regresso aos judeus. Isso está em Eras, editado, página 30. Nos fala nos fala disso... e por que os gentios? porque o ministério de Moisés... e Elias estará no meio dos gentios... na igreja do Senhor Jesus Cristo... e levará a mensagem do evangelho do reino... aos judeus... agora podemos ver que em tempos passados... não eram aceitos pregadores... porque... Queriam converter o povo hebreu ao cristianismo, queriam convertê-lo à dispensação da graça. E eles somente entrarão à dispensação do reino. Tem que estar já na dispensação do reino aberta a dispensação do reino aberta já para que eles possam recebê-lo. Sob a pregação, a mensagem do evangelho do reino, para o qual estão esperando Elias que virá proclamando a paz. Imperecível, paz a paz permanente. Esse será, Esse será o verdadeiro precursor Messias. do Messias. Assim, assim o estão esperando. Esperando? esperando. E o que estão esperando? Um, tiempo, um homem do tempo onde e se essa cumpra profecia? essa profecia. Que profecia? que profecia a vinda do Messias, do ungido. Esse homem vai surgir no meio do cristianismo, de onde está o Espírito de Deus operando por dois mil anos. E assim se fará o entrelace da dispensação do reino com a dispensação da graça. Entrelace que somente pode fazer o Espírito Santo por meio de um profeta dispensacional. E nos diz no livro de citações. Página 76. Página 76. Recordem que tudo o que está sendo cumprido na dispensação do reino é o que já estava falado que aconteceria, o mesmo que aconteceu na dispensação da graça. Aconteceu tudo o que foi dito a Maria por meio do arcanjo Gabriel página 76 Na página 76 parágrafo 652, 652, Você tem que ficar Você tem que ficar em seu chamamento ao qual Deus o chamou Agora entretanto o rei Enquanto ele permaneceu rei, ele era uma bênção para as pessoas sendo rei. Mas quando ele pensou, ele pensou que era ministro, então... Ele pensou que porque Deus o tinha abençoado. Aí está falando de Saul. Ele podia ser o que ele quisesse ser. Ele era uma bênção para as pessoas como rei. Mas não uma bênção, reticências. Ele foi uma maldição sobre eles ao... Tratar de tomar o lugar do ministro. E nós temos muito disso. Cada quem quer levar a bola. Vem? Quando você está jogando um jogo de bola... Sendo a temporada de futebol... A coisa que queremos fazer é... Não cada um tentar tirar a bola do homem que a tem. É tentar guardar... Guardar esse homem. Protegê-lo. Deixá-lo que passe. E estamos tentando... ...fazer uma meta... A ...fazer um gol... ...a coisa que fazer é proteger essa mensagem... ...da forma que está indo... ...ficar ali com ele... ...e golpear cada coisa longe dele... ...se vamos alguma vez... ...cruzar a linha da meta do gol... ...faça... Cada, ...faça tudo o que puder... ...pelo reino... ...mas nunca, jamais injete... ...suas próprias ideias... ...somente diga o que a mensagem disse... ...e siga em frente... E ele escreve, levar a bola, nunca injete suas próprias ideias. E isso, em repetidas ocasiões, nosso irmão William nos disse que não podemos acrescentar nem tirar a palavra que foi trazida por meio do anjo do Senhor Jesus Cristo, o qual trouxe, revelou, deu testemunho das coisas que devem em breve acontecer, e como ele disse, que seria, seriam reveladas as coisas que aconteceriam, assim mesmo é que se cumpririam, não se pode acrescentar, porque se serão acrescentadas as pragas à pessoa, e não se pode tirar, porque corre o risco que seu nome seja apagado, e quanto mais agora, na dispensação do reino, o que está sendo revelado nesse ministério de ensinamento sob carpa é assim: também não pode se acrescentar nem tirar. Vejam como as profecias e as escrituras. E a revelação tem múltiplos cumprimentos. Isso ocorreu em todos os tempos, quando Deus, por meio de um profeta dispensacional de Era, trouxe uma mensagem. Não se podia acrescentar nem tirar, tanto na dispensação da lei, com Moisés, como também não na dispensação da graça, com Jesus, as Eras, Paulo, Irineu, Martim, Colombo, Lutero, Wesley. O reverendo William Branham, e o anjo do Senhor Jesus Cristo também não se pode acrescentar nem tirar nada do que eles trouxeram. E também é assim na dispensação do reino. Somente digo o que a mensagem diz e siga em frente, vem? Então, talvez você teria alguma influência. Bom, não tente pregar agora até que Deus, você sabe, o chame. Somente fique com seu testemunho, porque senão você sairá na categoria errada. Então você colocará tudo a perder. Isso é, e não a agrada a Deus. Disso esteve nos falando o nosso irmão Miguel, que tudo que. Está sendo falado, não se pode se colocar a pessoa ou o ministro a explicar, porque tudo já está escrito na mensagem e nos livros, o qual é o que está sendo revelado. Continua dizendo na mensagem: profeta de Deus e intérprete da palavra de Deus. Pregado em 22 de agosto de 2009, diz: As duas oliveiras, os dois candeeiros de ouro, são os dois ungidos que estão diante da presença de Deus. Diz Zacarias capítulo 4, versículo 1 ao 14, e Apocalipse capítulo 11, versículo 1 ao 14 também. E depois em Apocalipse capítulo 11, versículo 15 em diante, nos fala do sétimo anjo. Com a sétima trombeta soando, e quando tiver soado o sétimo anjo, a sétima trombeta, e esse não é o sétimo anjo da sétima era da igreja. Esse que toca a trombeta é o ministério dos dois ungidos. Por isso, a sétima trombeta, como o sétimo selo, é a vinda do Senhor. E o reverendo William Branham. Na página 128, 128 129, 130 e 149, nos diz que a sétima trombeta, que são Moisés e Elias, e o sétimo selo, que é a vinda do Senhor, diz: a sétima trombeta e o sétimo selo são, ou é, a vinda do Senhor. Vamos ir a algum desses lugares, para que tenham aí também o parágrafo é parágrafo que é? Lá 128 Na 128 Disse Gês Em el parágrafo 11 42 Parágrafo ahora, 1142. 142. agora me deixe Acontece. dizer isso aqui mesmo... que cada trombeta que tocou... sob o sexto selo... chegaremos nisso... uns poucos minutos onde... pegamos o selo aqui... todas as trombetas tocaram... sob o sexto selo... porque o sétimo selo ali... foi silêncio... ninguém sabia... e desenho uma flecha para Pedrangular. pedra angular... isso foi... isso foi... o minuto ou hora que Cristo viria... como... Ele nos revelou, mas cada trombeta tocou sob o sexto selo, debaixo da perseguição dos judeus. Ele escreve sétimo selo, é igual à vinda do Senhor. E na 129, aí na 128, também na... 1143, 1144, todas essas citações. A 1143 diz sobre a sétima trombeta é para Israel, o mesmo que o sétimo selo e escreve no sétimo selo escreve Moisés Elias, o mesmo que o sétimo selo foi para a igreja. Encontramos debaixo do sétimo selo que quando essas almas que estavam debaixo do altar ali, as quais receberam túnicas, foram dadas túnicas, não porque mereciam, porque eles estavam na dispensação quando Deus ainda estava tratando com os gentios e diz dispensação da graça. E em cima escreve sétima trombeta é igual sétimo selo. E na 129. diz parágrafo 1149 todos estes extratos aí nos falam disso 149 diz desde a mensagem do sétimo anjo mensageiro do sétimo selo e escreve o sétimo selo igual a Apocalipse 10 e Apocalipse 10 foi o sétimo selo até as sete trombetas entre esses essas duas vezes ó oh, Deus como podemos dizer isso para fazer que as pessoas vejam entre essa sexta trombeta e a sexta trombeta e o sexto selo tocam ao mesmo tempo e entre a sexta trombeta e a sétima trombeta, a sétima trombeta há um profeta que aparecerá entre os gentios para chamar os o povo, de novo, a doutrina pentecostal original... E as duas testemunhas de Apocalipse 11... Aparecem aos judeus para mandá-los a Jesus... E enquanto a igreja está sendo subida... Todos esses profetas... Amém, a palavra do Senhor não pode falhar... Não será uma denominação... E aí escreve Moisés Elias... Ele deixará Moisés Elias... Para que não se denominacionalize assim falou numa mensagem. Por isso é que não será uma denominação. O vem? Leiam em seus livros e vejam que se entre a sexta e sétima trombeta não é injetada ali dentro com os judeus sendo chamados fora entre a sexta e sétima praga. Passamos por cima e 144, desse 144 mil. Isso, Recordam isso? Ou qual está, recordem, entre o, sello, entre o sexto selo, selo, o quinto selo e o sexto selo. Entre o sexto selo e o sétimo selo, havia uma selo chamada para fora do 144 mil. mil. Recordam isso? Agora aí é onde essas trombetas entram ali mesmo. E ele escreve o chamado aos judeus. É entre o sexto e sétimo selo e entre a sexta e sétima trombeta. E na 1150 diz: agora tão pronto como essa igreja o mistério do sétimo selo é conhecido e os judeus são chamados pelo mistério da sétima trombeta, que são dois profetas, Elias e Moisés. E escreve... Moisés e Elias é igual... O mistério da sétima trombeta. Continua dizendo... Aqui o nosso irmão William... Por quê? Porque o Filho do Homem vem com seus anjos... E consequentemente... Aí estarão os ministérios de Moisés e Elias... E de Jesus. Porque o mesmo Espírito que os operou no passado estará operando novamente. E aparecerá aí um profeta como Moisés. Por isso é que o povo hebreu está esperando Elias, proclamando a paz imperecível. E sendo o verdadeiro precursor da vinda do Messias. E está esperando a vinda do Messias. Ou seja, está esperando o precursor. E está esperando a vinda do Messias. Está esperando um homem no qual está o ministério de Elias. E está esperando um homem dessa terra, ungido com o Espírito Santo. Está esperando o Messias. E no livro de Hebreus, a religião de Israel, nos diz. Na página 73, diz quando chegar o tempo do reino da fé israelita, Deus enviará o seu profeta Elias. Que unirá el e escreve Elias que unirá o coração dos pais aos seus, seus filhos e o coração do pai, dos filhos ao dos pais proclamará e assim, proclamará sim a paz universal, a paz universal e imperecível universal. esse é o verdadeiro precursor, é o verdadeiro precursor, o precursor do, do Messias, judio, do Messias judeu o anjo da, da união da e da concórdia no mundo continua dizendo e ao estar esperando o Messias, se você fala com os rabinos e pergunta o que estão esperando? Um homem que venha do céu e se apresente? Vão dizer não. Estamos esperando um homem dessa terra, um homem que trará a paz para Israel. O Messias o que significa? É o ungido, o Cristo, o Messias, o ungido, um homem ungido com o Espírito de Deus, no cumprimento da vinda do Messias para trazer a paz a Israel, restaurar o reino de Davi a Israel e colocar Israel no reino de Deus. Assim que quando vocês virem a estrela Resplandecente da manhã, começando já a resplandecer pelo leste, certamente através de um homem ao qual terá sido a estrela da manhã, como está prometido, e a estrela da manhã é a segunda vinda do Senhor. Como está prometido, portanto haverá um homem que terá a estrela resplandecente da manhã. O que terá? o espírito santo nele o anjo do pacto e quando ele começar a resplandecer a trazer sua mensagem resplandecer trazendo sua mensagem a revelação de deus sobre o povo hebreu recordem israel vai estar muito atenta na mensagem por que pequena belém Recordem que nos profetas, antes da vinda do cumprimento do Messias em sua primeira vinda, os profetas refletiram esse que estaria cumprindo a primeira vinda do Senhor. E assim. Seria, para a, seria para a segunda vinda. Eles estariam refletindo a segunda, a segunda vinda do Senhor. do Senhor. Diz na página 36, 36 da mensagem: Por que pequena, pequena Belém? Belém. Diz. Levantem-se, ó filhos guerreiros, e guerreiros, vamos, cortar para, vamos trás, cortar para trás o, no, o nosso Belém original. Recorde, quando Davi veio ao seu trono, estes homens separaram do lado dele, porque ele sabia, eles sabiam. Que ele vinha para seu trono. Eles sabiam que Davi ia estar no trono. Não importa quanto fosse rejeitado, ele era o pior fugitivo na terra. E também o é a verdadeira palavra de Deus nessa manhã. Ele escreve a palavra em carne hoje. É alheia às organizações. Vejam o que fizeram. Isso mostra a você, isso te mostra. As pessoas tentam dizer: Irmão Branham, você atira muito na igreja. Eu atiro a esses sistemas. A igreja é Jesus Cristo, não o um sistema. E hoje olhei. O que fizeram, olhei o que estão fazendo, veja o que estão fazendo. E você pode ver o que estão fazendo, estão tentando manter as pessoas afastadas disso. Estão guarnecendo mais e mais ao redor do poço, para estar seguros de que ninguém tome dele. Oh, guerreiros de Deus! Eu creio que Jesus Cristo virá um dia em glória. Creio que ele virá e se sentará sobre o trono do seu pai Davi, mesmo que seja ele um fugitivo, sua palavra, nessa manhã, rejeitada pelas suas próprias pessoas, assim como Davi foi, como as organizações expulsaram sua palavra. Expulsaram. Quando Deus. Vem e vindica a sua pura palavra. Não me diga, não me diga nada. Por anos através do país e eles se afastam mais dele todo o tempo. E ele escreve. Deus encarne a palavra. Filho de Davi. Na mensagem. Jesus o nobre sábado 19, Pregado sábado 19 de dezembro de 2009 Vila Hermosa Mexico, dice, Villahermosa, México diz Por, ven, por, ven, yo, por, por isso vocês vêm Por isso vocês vêm que eu tento coisas, não explicar muitas coisas que sepa, mesmo que saiba deixo quietinha E algumas vezes, e algumas vezes veo, até Vejam, sei de pessoas que talvez ou não entendem ou não concordam com as coisas, mas também não me coloco a lutar com eles para que não se forme uma discussão ou uma inimizade. Esse tempo no qual se estava manifestando como filho de Deus, buscava a volta uma maneira, mas ao final já veremos, já veremos o cumprimento de tudo e os que estiveram respaldando que estiveram braço a braço, braço, a braço de Deus, todo o programa de Deus, Deus, Deus o, recompensará. o recompensará. Os que foram de, de atrapalha de estorvo, Deus verá o que vai fazer com eles. recordem que os que foram de estorvo de atrapalhação no tempo de Moisés, Deus se encarregou deles. Sempre os que são de estorvo são pessoas que não querem que se cumpra o programa divino. Muitas vezes usam a própria mensagem para combater. Não que aqui diz isso, que aqui diz o outro. Porque o que não querem não percebem é que o programa divino não se cumpra. Assim Deus os vê sempre. Sempre os que são de estorvo são, são, são pessoas que não querem que se cumpra o programa divino. Assim Deus os olhará sempre. E como Deus os vai ver assim? A pessoa não pode fazer nada. Não se pode colocar a mão por eles. Melhor é deixá-los quietinho. Recordem que os dias de Ananias e Safira vão se cumprir também. E eu tenho uma notícia nessa manhã para vocês. Os dias de Ananias e Safira já estão no meio da igreja. Assim que podemos ver que há algo grande da parte de Deus que vai acontecer neste tempo final. Recordem que são os ministérios de Moisés e Elias que fazem essa segregação, essa separação. Onde saem aí? os ananias e safiras, saem os trapaceiros, os mentirosos e todo esse tipo de gente que estão colocadas dentro do povo, que o que fazem é dano ao povo. Ou pensavam que todos iam passar com essas atitudes assim. Não, Deus quer uma igreja pura. E se está em lugares onde o pastor está promovendo toda essa inimizade e está promovendo coisas contra o que Deus está cumprindo, saia daí. Vá para um lugar onde estejam se preparando para a adoção. Porque aí também estão, aí também estão as mentiras, envolvidas as mentiras. Fazem, fazem o povo apoiando, crer que estão apoiando. Que estão assim, e o que, que estão, que estão fazendo é preparo, tentando que as pessoas não vão embora, mas estão contra. Assim que eu digo: assim que eu digo saia daí. Vão se congregar num lugar onde estejam preparando, se, preparando, se, preparando, se preparando, se preparando, onde estejam parado, se preparando para a adoção. Porque o que está em jogo é a sua adoção. Seu pastor não vai dar a você, ou não vai dar a cara por você, e vai dizer, você vai dizer, porque o meu pastor me disse tal coisa, por isso foi que eu fiquei aqui na grande tribulação. Você é responsável pela sua adoção, pela sua, adoção, pela sua transformação, lute por ela. Busque onde está sendo dado o que você, como escolhido de Deus, que está na era da pedra angular, na dispensação do reino. E está aqui é para receber a adoção, a transformação. Porque é você com Deus, não você com outro, outro, outro. Você sozinho com Deus. Assim que podemos ver que há algo grande da parte de Deus que vai acontecer neste tempo final. E a parte grande, a terceira etapa. Vai ter cumprimento na visão da carpa. Como começarão as atividades, o cumprimento da visão da carpa? Não sabemos como vão ser. Mas, quando começar, aí veremos como vai ser. E já estamos vendo como está sendo realizado. Assim que talvez o começo, nem se verão milagres recordem... que o reverendo William Branham disse... primeiro a palavra... depois Deus se encarregará dos milagres... depois perceberão... quando virem... a essas pessoas entrar pelo quartinho e sair... aí sim vão crer... aqueles que não creram antes... mas já para esse tempo... já é muito tarde... Pois os milagres são para confirmar. É um testemunho de que essa palavra está correta. Portanto, o mais importante é a palavra que estará se falando no cumprimento da visão da carpa. Isso é o importante. Porque sob essa palavra é a fé de rapto é que todos vamos obter nossa adoção, nossa transformação. A mensagem, a palavra verdadeira, diz: Antes, ou seja, antes dessa terceira guerra mundial, que será na grande tribulação, algo vai acontecer. Antes da grande tribulação, Elias estará na terra. Sempre que Deus vai enviar um mensageiro, um profeta para ter um ministério de tantos anos, pois antes disso, tem que nascer na terra, tem que crescer, se vai usar quando tiver 30 anos, pois tem que nascer 30 anos antes, e o melhor, nem se saiba que esse é um profeta, nem se saiba quem é, até que comece seu ministério, como Jesus, não se sabia quem era o Messias, até que João batizou, e aí foi ungido como Messias, Ungido, o Messias com o Espírito Santo, com a presença de Deus. Antes disso, era um jovem carpinteiro que lia as escrituras no templo, ou na sinagoga, que também falava sobre as coisas de Deus, e que era muito fiel a Deus. Mas se tornou o Messias ungido quando o Espírito Santo veio sobre ele, a João Batista batizá-lo. Daí em diante, era o Cristo, o Messias. E nos diz no livro dos selos, na página 479, 479, ao final diz: depois, quando me chegar o tempo de descanso, quando chegar lá o rio e me chegarem as ondas, ó oh Deus, conceda que possa entregar. E ali ele escreve Elias, entregar essa espada, e a espada é a palavra. A outro que seja honrado e leve a verdade. E escreve Moisés e Elias. O anjo de Jesus, conceda ao Senhor. E. Na página 472, na metade do parágrafo diz: No domingo passado, faz uma semana hoje, quando estava pregando sobre sede humilde, sede humildes, Recordem que Deus opera em coisas pequenas. Na verdade, não percebi o que estava falando, mas agora eu vejo bem. Será de uma maneira tão humilde? Alguém pensaria que uma coisa tão tremenda seria revelada lá no Vaticano. E escreve no Papa. Mas o melhor vem, e ele escreve como Moisés e Elias. Recordem que o filho do homem vem com seus anjos. Mas o melhor vem, como veio João Batista, vem como o nascimento do nosso Senhor, lá num estábulo. Glória a Deus, a hora está à mão. Aqui estamos, ó irmão. na mensagem a simplicidade de Deus pregado 9 de fevereiro de 2014 diz e tudo será em simplicidade um jovem carpinteiro sem uma educação acadêmica sem um doutorado, sem uma profissão somente um ofício de carpinteiro e no entanto esse era o Messias ungido, ungido de Deus o Messias de Deus o ungido de Deus, o Cristo de Deus, o Cristo de Deus, o Cristo de Deus ungido messias e cristo é o mesmo e o olhavam e era tão simples mas era deus atuando operando através desse véu de carne simples e vejam a mensagem tratando de fazer serviço a deus fora da sua vontade página 76 76 Página 72, corrijo. Diz: Agora Deus não, Deus não tinha revelado na forma provista. Assim que eles foram fazer a parte da sua palavra, fora da sua palavra e fora de ocasião, o mesmo que tem agora. Quando o homem, sem importar sua sinceridade, tentando fazer a ele um serviço fora da sua maneira provista, eles sempre enrolam. Como Balaão, Balaão pensou que ele estava fazendo um serviço a Deus. E ele escreve: em um profeta vem a, palavra, vem a palavra, a arca do pacto. E escreve Cristo, é igual. Essa é a maneira provista de Deus. E aí nos tinha dito que Cristo, Messias, significa o mesmo, ungido porque Deus se vela continua dizendo o nosso irmão William aqui porque Deus se vela e se mete dentro de um véu de carne simples e depois através desse véu de carne simples se revela ao povo essa é a revelação de Deus para cada tempo em que Deus se vela ou seja entra dentro de um instrumento que ele escolhe se mete dentro dele entra dentro dele aí está escondido Deus e as pessoas veem uma pessoa simples mas não vem quem está dentro dessa pessoa, Deus. E Deus começa a atuar, a fazer aquilo que está prometido que Deus fará para esse tempo. Mas o faz através de uma pessoa simples. Portanto, se vela no instrumento simples e se revela através desse instrumento simples no que ele prometeu levar nesse tempo no livro dos selos essa escritura que conhecemos página 17 o primeiro parágrafo diz muitos passam por alto pela razão e da maneira que se revela o homem tem suas próprias ideias do que deve ser Deus e sobre o que Deus fará como eu disse muitas vezes o homem é igual como sempre foi ele sempre está louvando a Deus pelo que fez Olhando o que Deus fará no futuro, mas ignorando o que Deus está fazendo no presente. É assim: olham para trás e veem a coisa tão grande que Deus fez, mas não podem ver a coisa tão simples que Deus usou para efetuá-la. Olham à frente e veem o grande que vem. E em nove de dez casos, as coisas já estão acontecendo, tudo ao seu redor. No entanto, é tão simples que não sabem. E escreve nove de dez casos. Dizendo. Continua dizendo. Deus sempre. Deus sempre. Opera em forma simples e através de instrumentos simples. E isso é no que os sábios e entendidos tropeçam. Porque pensam que se Deus vai se manifestar, Deus sendo tão grande, pois tem que fazê-lo através de um homem grande, importante, mas o faz através de uma pessoa simples, humilde, e depois isso é a obra de Deus para esse tempo. E passa por cima de muitas pessoas. E está escondido dos sábios e entendidos, mas revelado às crianças, às pessoas simples, que podem ver o que Deus está fazendo na forma simples. E por um instrumento simples. Ou podem reconhecer Deus, que é o grande, e quem está fazendo essas coisas que Ele prometeu. E podem crer nelas. Escondeste todas essas coisas dos sábios e entendidos. E as revelaste às crianças, porque assim te agradou, disse Cristo. Assim agradou a Deus. A Deus se agrada se velar, se colocar dentro de uma pessoa simples e depois se revelar através dessa, dessa, dessa pessoa simples, cumprindo o que Ele prometeu para esse tempo. Para esta ocasião temos este, ocasião, temos este tema: O Mistério da Fé dos Valientes, Valentes do Filho de, de Davi. Nos colocamos em pé. Vejam este aqui, dessa mensagem, já que eu tinha aí, tinha trazido essa partezinha já e já com isto, na mensagem Deus se ocultando em simplicidade, na página. Página 19 embaixo. Disputa qualquer pessoa quando tentam colocar o bingo e bailes e coisas na igreja e venda de alimentos para ganhar pagamento para o pastor. Algum tipo de entretenimento carnal. E depois se chamam religiosos para acalmar essa fome santa. Quando deveriam ter ali um aposento alto e estar ali orando para que o batismo do Espírito Santo encha essa congregação. A pessoa não tem direito. Desenha uma pedra angular e escreve aposento alto. Mas é muito humilde e não enquadra com seus requisitos. Sua educação está muito mais adiantada, muito mais avançada. Você é muito inteligente e deseja educar as pessoas a esse nível. Você não deseja um pastor que conheça o Espírito Santo. A tal pessoa o tirariam do púlpito. Não desejam tal pessoa, porque ele não pode mostrar nenhum cartão de identificação, nenhum crachá de identificação. Não pode mostrar de qual escola vem. Você pensa que Moisés podia ter mostrado tal cartão, tal, tal crachá? Vocês pensam que algum dos profetas podia ter mostrado tal coisa? Jesus poderia ter mostrado? Fizeram a pergunta. De qual escola vem? Onde obteve essa educação? De onde vem tudo isso? Não temos nenhum registro de que tenha assistido à escola. Um só dia em toda a sua vida e continua aí. Já em outra ocasião continuamos lendo tudo isso, que é muito importante. O qual é o que mostra aí a maneira em que Deus se vela e revela e em cada era e em cada, e em cada dispensação. Bom, deixamos agora neste tema o Mistério da Fé dos Valentes do Filho de Davi, o nosso apreciado irmão e amigo, o Doutor William Soto Santiago.